Oi, eu sou a Ana Luísa Lacombe, sou atriz, contadora de histórias e eu tenho uma história muito afetiva e muito intensa com Monteiro Lobato. Porque quando eu era pequenininha, eu e meus irmãos íamos sempre passar as férias no sítio dos meus avós. E à noite, toda noite, minha mãe sentava e ela lia Monteiro Lobato pra gente, as histórias. E a gente estava no sítio, então é claro que a gente via Saci, é claro que a gente entrava no meio do mato e achava que ia encontrar com a Cuca, né? E é claro que a gente adorava tentar fazer essas reinações todas do Narizinho e do Pedrinho, copiá-los no meio do sítio da minha avó. Para nós, o sítio da minha avó era o nosso sítio do Pica-Pau Amarelo. Então eu tenho uma relação com o Monteiro Lobato que eu me sentia um pouco a Narizinho quando eu era pequena, porque eu ouvia essas histórias e eu estava num espaço que eu podia fingir que eu era Narizinho.